preparados para a nossa aula de hoje? Olha o que eu tenho aqui na lousa. Uma letrinha. Quem sabe falar para a Pro como se chama essa letra? É a letrinha X. E hoje nós vamos precisar do nosso livrinho 1, 2, 3, vai começar o alfabeto, página 183. Nesta folhinha nós temos aqui em cima os formatos da letrinha X. Essa letrinha X é que conhecemos e essa daqui é na letra cursiva, que vocês vão aprender melhor lá no primeiro ano. Então, aqui nós temos um textinho que vai falar sobre a letrinha X e a Pro Tereza vai ler para vocês. O X é uma letra esquisita que gosta de se divertir. Vira e mexe nos confunde, querendo outro som assumir. Pensa ser CH. Outra hora quer ser Z. Tudo isso é complicado. Mais tarde você vai aprender. Cidinha Buliani, ela que escreveu esse textinho. Bom, nesse textinho fala que a letrinha X, ela é um pouquinho complicada, porque quando ela está nas palavrinhas, às vezes ela pode ter o somzinho do C e o H juntinho, ou às vezes ela parece que tem o somzinho de Z. Mas não precisam se preocupar, ó, porque esses somzinhos vocês vão aprender lá em cima no fundamental, quando vocês estiverem maior, tá bom? Hoje nós vamos conhecer um pouquinho do som que o X faz. Lembra que a Pro falou que as consoantes não gostam de sair sozinhas? Elas sempre chamam as vogais. E o X pode também chamar as vogais para sair, que é o A, o E, o I, o O e o U. E quando o X resolve convidar o A para sair, o somzinho fica chá. Todos o chamam de chá, o X e o A. Quando o X resolve chamar o E para sair, o somzinho deles juntos fica xê, o X e o E. Quando o X chama a vogal I para sair, o somzinho fica xi. E quando o X chama o O para sair, o somzinho dos dois juntos fica xô ou xó. E quando o X chama o U para sair, o somzinho fica xu. Então, o somzinho que forma o X com as vogais pode ser chá, xê, xi, xó ou xu. Quando a gente fala X, olha a boquinha da Pro, a gente junta os dentinhos para falar X. Quando a gente vai tirar foto, a gente fala assim, X. Por que pede para a gente falar X para tirar foto? Porque os dentinhos juntam e parece que estamos sorrindo. Então o somzinho do X, a gente junta os dentinhos. E parece que está chiando, né? Parece que está fritando alguma coisa na frigideira. Chá, xê, xi, xó e xu. Esse é o somzinho que o X faz. Mas nós vamos ter aqui que fazer o traçado da letrinha X. De xarope, de xícara. Essas duas palavrinhas começam com X. Xarope, xícara. Mas, Pro, ai, eu confundo um pouquinho a hora de fazer um X. Bom, o X é fácil de se fazer. Como que eu faço? Eu começo lá na parte de cima, desço, aí eu pego lá do outro lado na parte de cima e desço. Ó, a Pro vai fazer agora aqui embaixo, ó. Começo lá de cima e eu vou descer tortinho, ó. Eu não posso descer reto, senão fica o sinal de mais. Esse é o sinal de mais. Não está certo. Tem que começar lá de cima e descer tortinho, ó. Depois eu começo lá de cima de novo e desço tortinho também. Aí vai formar a letrinha X. Mas agora que vocês já estão craques no somzinho do X, nós vamos ter algumas palavrinhas para completar aqui. Só que essas palavrinhas pode ter o X no início,
pode ter o x no meio ou pode ter o x no final. Vamos lá completar com a Pro? Pega um lápis grafite e vamos começar com a dona xícara. Quando a gente fala xícara, xi, o x vai convidar qual vogal para sair? O A, o E, o I, o O ou o U para ficar xi? O x vai chamar a vogal I para sair, então juntinho vai ficar o x e o I. Fica xi. Então, nós vamos colocar aqui o x e o i. Ao lado, nós temos aqui uma menina. E essa menina está com uma roupa de banho, um maiô e uma toalha nas costas. Qual o movimento que ela está fazendo com a toalha? O que ela está fazendo? Ela está se enxugando. Aqui está escrito enxugar. A palavra enxugar tem um x no meio dela. Ó, não está no começo, está no meio. Quando a gente fala chu, enxugar, chu, é o x com qual vogal? Com o u. Então, nós vamos ter que fazer aqui o x e o u para ficar chu. Ao lado, nós temos o lixo. Lixo. O x está no final da palavrinha. Mas como que fica o somzinho show? Lixo. Ó minha boquinha. Show. Tá formando o formato de qual vogal? Do O. Então, nós vamos ter que fazer o X com o O pra ficar lixo. Aqui, nós temos uma peça de roupa. Se chama xale. O xale a gente usa para nos aquecer. Jogar aqui em cima dos ombros. Quando a gente fala chale, chá, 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 é o X com qual vogal? Com o A. Então, nós vamos ter que colocar aqui o X e o A para ficar o sonzinho de chá. E ao lado aqui, a última imagem, nós temos a palavrinha xerife. Quando a gente fala xerife, como que é o somzinho do xê? Xê. É o X com quem? Com a vogal E. Então, nós vamos colocar aqui o X e o E para ficar o somzinho de xerife. Muito bem. Completamos essas palavrinhas, ó. E parabéns para vocês. Mas nós temos a folhinha seguinte. Nesta folhinha, nós vamos relembrar sobre os números. Já que nós estamos quase no finalzinho do nosso alfabeto, ó. Olha aqui o alfabeto da Pro. Já que nós estamos lá no finalzinho, onde eu arranquei o X, falta o Y e o Z pra gente conhecer no nosso livrinho. Já que nós estamos no finalzinho do alfabeto, nós vamos relembrar agora os números. Só que esses números tá, ó, um pouquinho, um tiquinho difícil. Sabe por quê? Porque ele não vai até o 10 ou até o 20 que nós estamos acostumados. Ele vai até o 40. E a Pro Tereza colocou aí no WhatsApp de vocês um link para vocês estarem clicando, onde vai ter um videozinho que vai ajudar vocês a contar até 50, tá? Mas a nossa atividade vai até 40. E a Pro vai pedir para vocês me acompanharem, porque essa atividade é nova, tá? Mas não precisam ficar preocupados, porque nós só vamos tomar o conhecimento um pouquinho que os números não vão até o 20 que nós estamos acostumados. Os números não têm fim. Se formos contar aqui, nós vamos ficar, ó, o dia inteiro e não vai acabar. Porque os números são infinitos. A gente conta, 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 conta e ele nunca acaba. E hoje nós vamos conhecer um pouquinho os números até 40. Vamos ajudar a Pro contar? Quero ver quem vai conseguir acompanhar a Pro na contagem. Vamos lá? Crianças, dentro deste quadro, nós temos o número do 1 até o 40, que é esse último número. A Pro vai colocando a caneta em cima dos números e nós vamos contar. Vocês vão me acompanhar na contagem. Só que vocês estão percebendo que no lugar de alguns números, nós temos alguns desenhos. Depois que nós contarmos todos esses números, nós vamos ter que completar os números que estão faltando.
tá? Então, vamos contar com a pro primeiro. Vamos lá. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30. 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40. Ufa, contamos até 40. Só que vocês perceberam que a Pro foi preenchendo os números que estavam faltando? Então vamos lá. Nós temos aqui o Sol. Nós temos logo no comecinho, 1, 2, 3. Se aqui eu tenho 3, qual o número que vem depois do 3? O 4. Então, o Sol representa o número 4. Um pouquinho mais pra frente, nós temos a flor. Se eu tenho aqui o 7, qual o número vem depois do 7? 7, 8. Então, a Pro Tereza fez aqui o número 8, porque a florzinha vai representar o 8. Já aqui nós temos a árvore. Aí eu tenho aqui o 10, 10, 11, 12, 13. A árvore representa o 13. Como que é o 13 mesmo? O 1 e o 3. Já aqui embaixo tem a dona nuvem. Se a árvore é 13, eu vou continuar. 13, 14, 15, 16. A nuvem vai ser 17. Como é o 17? O 1 e o 7. Depois eu tenho 18, 19, 20. A maçã vai ser o 20. O 2 e o 0. Aí eu vou continuar. 20, 21, 22, 23, 24. O 2 e o 4. Aí eu continuo. 24, 25, 26. A estrela vai ser o 26, que é o 2 e o 6. 27, 28, 29, 30. A lua é o 30, mas pro, como que é o 30? Quando eu falo tri, 30, vem de 3, tri, 3. Então, é o 3 e o 0. Agora, quem manda na frente é o 3. 30, 31, 32, 33, 34, 35. Para ser 35 é o 3 e o 5. 35, 36, 37, 38, 39. A peteca é o 3 e o 9. E por último, 39, 40. 40 vem de 4. Então, quem manda na frente é o número 4 e depois o 0. Mas na parte de baixo aqui, nós temos esses desenhos novamente. O que nós vamos ter que fazer? Nós vamos ter que olhar esses desenhos e colocar no quadradinho o número que eles representam. Então, vamos lá que a Pro vai ajudar vocês. Eu vou fazer a primeira fileirinha, tá? Depois vocês fazem a fileirinha de baixo sozinhos. Aqui eu tenho a peteca. Eu vou vir aqui no quadro, na tabelinha dos números e vou procurar a peteca. Opa, encontrei. Qual o número que a peteca representa? 39. Então, vou ter que colocar aqui o 3 e o 9. 39. Agora, vou para o próximo. Tem um lápis. Vou procurar onde está o lápis aqui. Opa, encontrei o lápis. O lápis é o número 24, 2 e o 4. Então, vou ter que colocar aqui o 2 e o 4. Vou para o próximo. Nuvem. Aonde está a nuvem?
Encontrei. A nuvem é o número 17, o 1 e o 7. Então, tem que fazer aqui. 1 e o 7. Agora, o sol. Ó, o sol aqui. Que número que representa o sol? Número 4. Então, vou ter que colocar o número 4. Agora, a árvore. Onde está a árvore? 13. 1 e o 3. Então, vou ter que colocar aqui. Certo? Depois, vocês vão fazer sozinhos essas atividades. Combinado? Vocês vão ter que procurar a estrela, a flor, a lua, a maçã. Crianças, agora que vocês já completaram os números, substituindo eles pelas imagens, a Pro vai pedir para vocês pegarem o registro de um explorador, esse livrinho novo que nós estamos fazendo. Nós vamos fazer a página 15 e a página 17. Só que antes da Pro explicar sobre esta folhinha, a Pro vai ler uma historinha para vocês. Quem gosta de historinha aí, hein? Lembra que nós sentávamos aqui no chão para ouvir as historinhas? E antes de toda a história, a gente cantava uma musiquinha. Vamos cantar com a Pro essa musiquinha? E agora, minha gente, uma história eu vou contar. É uma história bem bonita, toda a gente vai gostar. Tra-la-la, tra-la-la, toda a gente vai gostar. Tra-la-la, tra-la-la, toda a gente vai gostar. E essa história se chama O Livro dos Sentimentos. E quem escreveu esse livrinho e desenhou se chama Todd Parr. A Pro, esses tempos atrás, contou uma historinha também de um livrinho dele. Só que esse daqui é sobre os nossos sentimentos. Vamos ver o que ele conta? Olha só. O Livro dos Sentimentos. Deixa eu colocar para vocês poderem ver. Às vezes eu fico meio bobo. Às vezes eu fico com medo. Às vezes dá vontade de plantar bananeira. Às vezes dá vontade de ler um livro debaixo das cobertas. Às vezes eu me sinto sozinho. Às vezes dá vontade de comemorar meu aniversário, apesar de não ser hoje. E às vezes eu me sinto corajoso. Às vezes, dá vontade de ficar na janela o dia todo. Às vezes, dá vontade de dançar. Às vezes, dá vontade de ficar de mãos dadas com um amigo. Às vezes, dá vontade de brincar na lama. Às vezes eu acho que eu estou com dor de barriga. Às vezes eu fico de mau humor. Às vezes dá vontade de ficar na banheira o dia inteiro. Outras vezes dá vontade de ir acampar com o meu cachorro. Às vezes dá vontade de chorar e outras dá vontade de inventar alguma coisa diferente. Às vezes dá vontade de gritar bem alto. Outras de comer pizza de café da manhã.
vezes dá vontade de ficar todo arrumado. Outra, de beijar um leão marinho. Você pode sentir vontade de fazer muitas coisas, mas não guarde esse sentimento só para você. Compartilhe suas emoções com alguém que você ama. Com amor, Todd. E fim da historinha. Viram só que legal? Nesse livrinho, ele fala um pouquinho sobre os nossos sentimentos, nossas emoções, as vontades que nós temos de fazer algumas coisas, mas tem outro dia que eu não tenho essa mesma vontade. E isso é normal. Mas o que nós não podemos é ficar, ó, guardando no coraçãozinho e na nossa cacholinha. Nós temos que compartilhar com a mamãe, com o papai, com a vovó, com o irmão, com a pro, quem estiver com vocês. Porque isso faz a gente ficar melhor, com o corpinho, o coraçãozinho mais leve. Tudo que a gente conta para outra pessoa, a gente fala, fica melhor dentro da gente. Agora, se a gente fica escondido, guardando o que nós estamos sentindo, o coraçãozinho vai crescendo, vai ficando apertado. Então, é melhor a gente contar para as pessoas que amamos o que nós estamos sentindo naquele momento. Se eu estou triste, eu tenho que contar porque eu estou triste. Se eu estou feliz, eu também preciso compartilhar com as pessoas a minha felicidade. Então, nós temos momentos de felicidade, de tristezas, e isso é normal. O que nós temos que fazer é contar para as pessoas por que eu estou feliz ou por que eu estou triste. E hoje, nessa folhinha, na página 15, vocês vão ter que registrar aqui alguma coisa que deixa vocês felizes. Quando vocês pensam em felicidade, o que faz lembrar para você? Pensa aí. O que deixa você muito feliz? Vocês vão ter que desenhar ou colar o que deixa você mega feliz. Pode ser qualquer coisa, mas pensa aí. O que deixa você muito feliz? Desenhe ou cole. Depois que vocês fizerem essa folhinha, nós temos a folha seguinte, que é a página 17, que está escrito, fico triste quando. Agora vocês vão ter que desenhar ou colar o que deixa vocês triste. Já que vocês fizeram aquilo que deixa feliz, agora é triste. Pensa aí, o que que deixa você triste? Você fica triste quando? Vocês vão pensar e desenhar ou colar aqui. Combinado? Caprichem nesse registro e não esqueçam de tirar foto e mandar para o WhatsApp, certo? Espero que vocês tenham gostado da nossa aula hoje, crianças. E conto com vocês amanhã, hein? Um beijão e até amanhã na nossa próxima aula, crianças. Tchau, tchau!